pegar esse adaptador, colocar aqui na bundinha do Paul Kid, safada, e colocar o cabo aqui na bundinha do adaptador, que é outra safada. Olha só a suruba de adaptação que nós estamos fazendo aqui. Logo depois do Paul Kid B01, nós temos aqui o controle Big Big. Eu tava doido pra fazer unboxing disso, cara. Meu Deus do céu. Não necessariamente eu vou postar essa sequência, vocês perceberam aí. Mas esse aqui é um controle que eu, sinceramente, fiquei muito curioso quando vi a primeira vez. Deve ter uns 2 meses que eu tô namorando ele lá na Banggood. E o povo mandou pra nós, mano. Testava e fiquei feliz demais, cara. Nós vamos descobrir como que esse controle aqui funciona. Pra que que serve esse bendito adaptador USB que veio com ele, se ele funciona sem fio, se não, e como ele é de fato, porque pelo menos nas imagens que eu vi nos vídeos, ele me pareceu um controle muito bonito e muito bom, sabe? Eu gostei muito da luzinha, cara, coisa com luz me chama muita atenção. E novamente enfatizando, isso que veio lá da Banggood, se você quiser comprar, tá o link aí na descrição, falou? Hoje nós faremos o vídeo de unboxing e semana que vem teremos o vídeo de ritual padrão. Quer deixar o like, se inscrever e ativar o sininho pra não perder nada que tá rolando por aqui, nem ajudar a gente a chegar nos 200 mil inscritos. É importante, cara, por favor, dá essa moral aí, velho. Like, comenta, se você comentar o vídeo fica engajado, aí mais pessoas que poderiam curtir esse tipo de conteúdo vão vir aqui também. Isso é muito importante, falou? Então vamos lá. Rapidão, só voltando aqui, eu quero ver primeiro esse adaptador USB aqui. Ele, eu acho que é um adaptador para controle, para conectar o controle via cabo, e ele funciona no Switch, PlayStation 4, PlayStation 5, Windows 10. Não tem aqui uma parada para funcionar no Xbox. Podia muito funcionar no Xbox, velho. Putz grila. Vamos abrir essa caixinha direitinho aqui. Rasguei ela, safada. Ele veio com um manualzinho aqui. Não, isso aqui é garantia. Adaptador aqui. Controle aqui. Nossa, cara. Eu tava ansioso demais, velho. Putz grila. Epa! Caiu, foi tudo! Manual de instrução. Ele é um controle com cabo, viu? Mas o cabo dele é cambiável. Ele tem umas rodinhas aqui atrás que eu queria entender pra que que serve. System requirements, Windows 10, Switch, PlayStation 5. Vai suportar com R90, com aquele adaptadorzão lá. Parece que isso aqui não tem suporte ao Xbox. Ele é um controle formato Xbox, mas não tem suporte ao Xbox. Vamos lá, com cuidado, vou fazer em cima da cama pra ele não cair, porque ele é transparentão. E ele é um controle que não tem bateria, ou seja, ele não funciona sem fio. Sei lá, velho, ele tem uma parada aqui, ó, tá vendo? Esse não é uma rodinha, sabe? É tipo um sliderzinho, você sente o coisa. Ele tem clique também. Pera, não tem clique. É uma rodinha. Essa rodinha desse lado aqui tá travada, ou não? Ah, eu acho que é porque eu tava pressionando ela. Pera, eu escutei, eu li alguma coisa com o nome de Bluetooth? Ou eu tô doido? Tô doido. Ah, não tô doido, tem um Bluetoothzinho aqui. Cara, será que esse trem funciona via Bluetooth? Como que ele funciona via Bluetooth se ele não tem bateria? E ele não tem um botão sync também, no caso? Vamos fazer as honras? Sabe, ele é mais bonito do que a gente vê pelo vídeo aí. Eu quero trazer todo tipo de detalhe para vocês verem essa parada, porque esse aqui é um controle muito show. Isso aqui é bacana porque ele é um controle que funciona via cabo, mas se o cabo dele quebrar, é só você trocar. Esse aqui é um cabo USB normal, ele não é tipo C. Tá, esse controle aqui não dá pra gente... Ah, tem uma coisa muito interessante também. Esse aqui é o botão que faz a gente poder mapear as paradas aqui, mas é um trem que eu vou ter que testar depois e estudar. Aqui embaixo nós temos um plug P2, que é pra gente poder escutar o áudio pelo próprio controle. Isso é show. Ele, sendo via cabo, ter isso aqui já é algo de surpreender, porque não costuma vir, não. Esse aqui é o primeiro controle alternativo que trouxe essa função de colocar o fone P2 aqui. Eu trouxe o Paul Kid X18 pra gente usar ele de cobaia, pra poder ver esse controle funcionando e testar ele a primeira vez, né, não? Eu queria pegar um cabo USB menor, porque tá grandão, velho. Será que ele tá ligado? Não tá, não, porque eu desliguei já que ele descarrega à toa. Pra conectar isso no Paul Kid, eu vou precisar de um adaptador USB para tipo C aqui na minha bolsinha de adaptadores da JBL. Que, por sinal, é um fone de ouvido falsificado que veio aqui. Vou conectar essa ponta USB aqui. Conectar ela aqui. E conectar essa outra ponta do cabinho no controle Big Big. Sem cair, meu filho. Por favor, me ajuda.
Não aconteceu nada. Aconteceu alguma coisa ali, galera. Ele acendeu. Ah! Misericórdia. Ele vibra quando ele liga. Calma. Muita calma nessa hora. Eu acho que esse cabo USB tipo C tá zoado. Opa. Parece que eu consegui colocar ele aqui pra funcionar. E, gente, olha isso aqui, cara. Esse bagulho aqui acende todão mesmo. Olha só, eu tava duvidando disso aqui. E parece que a cor segue, sabe, o bagulho aqui. É, essa parada aqui é de fibra ótica, né? Então parece que tem um emissor de luz aqui na ponta, ou nessa, que faz a luz circular por todo o bagulho. E aqui nós temos outros LEDs, né? Tô vendo um LED aqui embaixo, aqui, um LED aqui. Ele tem LED pra tudo quanto é canto. Pelo menos ali no Paul Kid, ele não tá funcionando não, sabe? Vou pegar esse adaptador, colocar aqui na bundinha do Paul Kid, safada. E colocar o cabo aqui na bundinha do adaptador, que é outra safada. Olha só a suruba de adaptação que nós estamos fazendo aqui. Deu um sinalzinho ali, mas o controle ainda não tá funcionando no Android. Olha, essas luzinhas aqui são um sensor de pressão, velho. Olha só aqui, ó. Olha que legal, ó. Vou apertar devagarinho. Olha que doido, velho. Aqui no meu celular, ele funcionou. Vamos encontrar algum joguinho que a gente já possa jogar de cara com esse controle aqui? Olha que legal, a parada funciona mesmo, velho. Eu quero ver a vibração desse bagulho aqui, se é que vai funcionar no Android também, né? Ou se é... eu acho que é só o celular que vai vibrar. O controle aqui no Android não tem função de vibração, não. Mas ele funciona normal aqui nesse Android. Eu não sei por que não funciona no Paul Kid. Talvez seja a UI dele, né, velho? Que não é compatível, tão compatível assim com o controle. Ou talvez o modo do próprio adaptador. Que o fone de ouvido funciona aqui? Não dá pra fazer pergunta que eu não consigo responder agora. Aqui tem um outro botão que eu não sei pra que, acabei de descobrir ele, velho. Será que ele é pra mapear alguma coisa ali? Aqui no botão FN, duas vezes FN, muda, duas vezes. Eu queria remapear algum botão pra essa função aqui, né, que seria de macro, né, M1, M2, M3, M4. Mas eu tenho que estudar um pouco mais esse controle aqui para poder entender como fazer esse tipo de função. Bom, eu acabei que tirei o bagulho aqui sem querer e o trem parou de funcionar no jogo. Mas eu vou trazer a análise desse controle semana que vem, hein, velho. Eu tava curioso demais, cara. Tive cabeça estranha, você tá doido. Nossa senhora, que vocês são parecidas. Mas que é um belo de um controle, é, viu, velho. Que coisa linda. Você tá doido, velho.